Olá pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos novamente ao canal, meu nome é Luciano. Hoje vamos fazer um unboxing aqui de um material que eu recebi da Claros Technology. Esse material aqui foi enviado para mim pelo Kleber da Claros. Kleber, muito obrigado. Kleber é inscrito no canal, faz parte do nosso grupo de apoiadores também. Kleber inclusive ajudou na aquisição da Tantô que a gente tem aqui no canal. O Kleber esteve recentemente no canal 1911 Armas de Fogo, participando de uma live falando a respeito dos produtos da Claros Technology, né? E ele enviou para mim alguns materiais aqui, alguns produtos, né, para a gente utilizar aqui no canal, né? Então vamos lá, vamos abrir essa caixa aqui, vamos ver o que que a Claros tem para oferecer pra gente aqui no canal, né? Bom, primeiro vamos abrir com a faca tática, né? A gente nunca sabe o que vai pular de dentro de uma caixa dessas aqui, né? A gente tem que estar precavido. Então, produto para limpar a barba, né? Legal, seria interessante, ó. Ó, será que é? Tem bastante isopor picado para proteger o material. Muito, muito legal o cuidado aqui com os produtos, né? Então aqui, primeiro material aqui da Claros Tactical, Vigilube Tactical, atóxico e inodoro. Então ele não é tóxico, não tem cheiro, tá? Desengripante para armas, né? Para desemperrar, limpeza, né? E soltar partes emperradas. Pelo que eu acompanhei da live lá no canal 1911 Armas de Fogo, esse aqui ele tem a mesma aplicação que outros desengripantes que a gente tem no mercado, que são muito empregados. Inclusive isso aqui pode ser empregado, além de armas de fogo e cutelaria, pode ser empregado para outros fins também, né? Qual que é o diferencial desse produto aqui? Ele tem uma origem vegetal, né, de alta tecnologia, e ele não é tóxico. Tem, por exemplo, aqui eu posso espirrar isso aqui no ar e dentro de casa aqui, janela fechada, né, e não tem cheiro. Isso aqui é importante, por exemplo, para você fazer a limpeza de uma peça, né? Então se tiver alguma sujeira, se tiver ferrugem, coisa semelhante, isso aqui dissolve essa sujeira, né? Então, por exemplo, se eu coloquei a mão numa lâmina de uma espada minha, por exemplo, eu vou utilizar esse produto aqui para remover esse resíduo de suor, né, ou de oleosidade da peça, da mão, da peça, né, seja da faca, por exemplo, ou da espada, né? Então isso aqui vai fazer a limpeza. Depois a gente vai chegar na parte de proteção dessa peça. Bom pessoal, e o outro produto que a gente recebeu aqui também é o Vegelube Gun 21, né, que é um lubrificante com aditivação aqui de politetrafluoretileno, que é mais conhecido como Teflon, tá bom? O que que esse material faz, né? No caso, esse aditivo, né? Ele protege as superfícies, porque esse material, politetrafluoretileno, ele é muito pouco reativo. Então, qualquer produto químico que normalmente agride as coisas, ele quase não reage, né? E ele também é antiaderente, então ele evita a adição de que sujeira impregne aqui, naquela superfície, né? E em breve também a gente vai ter uma arma de fogo real à disposição aqui no canal, né, que a gente vai utilizar para comentar um pouco a respeito, né? A gente vai demonstrar a limpeza, né, lubrificação e proteção dessa arma utilizando essa linha de produtos que a Claros enviou pra gente aqui. E aí, atentado? Pingar um pouquinho aqui na sua cabeça. Ó, o que nós temos aqui? Vegelube Protection, protetivo extremo para armas e cutelaria. Atóxico, não inflamável, protetivo extremo para armas de fogo e cutelaria. Película protetiva de longa duração, ideal para armazenamento, colecionismo, repele umidade. Muito bem. Pô, material legal, né? Isso aqui é feito deles mesmo, né? Legal. Isso é, né?
qualquer coisinha, não. Então, modo de usar. Vigiloop Tactical Protection K1 Wipes. Possibilita uma limpeza quase sem esforço. Parece lenço umedecido, né? Como aqueles que a gente utiliza para limpeza pessoal, realmente, né? Você puxa aqui, né? E aí... E esse material aqui, pessoal, é igual um pano umedecido realmente, né? E você vai puxar um desses lenços para cá, né? Para usar ele para lubrificar uma lâmina ou uma arma de fogo, né? E cada lenço desse aqui tem muito óleo lubrificante, né? Óleo protetivo, né? Que você vai passar na sua arma ou numa lâmina, né? Então um lenço já é suficiente para proteger uma lâmina bem grande, como uma espada, por exemplo, né? E provavelmente também uma arma de fogo. Já é o produto para proteção, né? Então primeiro você limpa a sua arma, a sua peça, seja uma espada, uma faca, uma pistola ou alguma outra arma de fogo, né? Lubrifica as partes que sejam necessárias, quando tiver partes móveis, né? E este material aqui vai proteger a sua peça de corrosão devido ao oxigênio do ar, né? É uma coisa que é necessário em peças de aço carbono, né? Tanto seja armas de fogo ou peças de cutelaria, tá bom? E em breve a gente vai utilizar esse material que a gente recebeu da Claros para fazer a manutenção das espadas aqui no canal. Vou gravar um vídeo nos próximos dias usando esse kit para limpar e proteger as espadas, tá bom? E assim que a gente tiver a arma de fogo disponível aqui, a gente vai fazer um vídeo também dessa manutenção, né? E da limpeza da arma de fogo. Gostaria de agradecer ao Kleber e a Suelen da Claros por terem enviado esse material para mim. Vai ser muito bem empregado aqui para manter as peças do canal, né? E fica para vocês aí como dica, né, de material para vocês poderem dar manutenção, né, e proteger as suas peças, sejam armas de fogo ou peças de cutelaria. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo com seus amigos e se você não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e até mais.